E veio aí o primeiro ponto do Goiás fora de casa, o primeiro gol também fora de casa. Goiás fez jogo bom, de uma postura boa, mas em jogo equilibrado, o empate foi o resultado final. Goiás e Bahia jogaram neste sábado na Fonte Nova, um gol para cada lado. Teve um gol muito, mas muito perdido por parte do Goiás. E mais informações logo depois da vinheta. Saudações esmeraldinas, aqui quem fala é Guilherme Sampaio, Sampa Mito. E veio aí o primeiro ponto fora de casa, o primeiro gol marcado fora de casa nesse Campeonato Brasileiro da Série A. Goiás fez um excelente primeiro tempo, diminuiu o ritmo no segundo tempo, mas conseguiu aí resultado importante em confronto direto. O jogo era de 6 pontos, mas ficou 1 ponto para cada lado. Goiás que perdeu chance claríssima com o atacante Gabriel Novaes, que rouba uma bola e perde um gol cara a cara com o goleiro. Gol que centroavante não pode perder. E eu queria ouvir de você. Você faria esse gol? Queria saber também se o empate foi um empate bom para o Goiás, ou foi um empate com saborzinho de derrota, aquele sabor que poderia Goiás conseguir algo mais. Já deixa aqui nos comentários. E eu gostaria de pedir para você deixar o seu like, se inscrever no canal se não for inscrito, ativar o sininho para os próximos vídeos e próximas lives. Lembrando que toda segunda-feira às 8 horas tem Live Verdão, uma live dedicada ao Goiás Esporte Clube, com muita informação, análise, opinião e resenha sobre o Goiás Esporte Clube. Pega esse vídeo, manda no seu grupo do WhatsApp com mais torcedores esmeraldinos. Ajude o Sintonia Esmeraldina a chegar a mais e mais esmeraldinos. Vamos aumentar aqui essa comunidade para a gente continuar falando do Goiás, porque aqui o nosso foco é o Goiás Esporte Clube. O canal Sintonia é feito de esmeraldino para esmeraldino. Goiás fez um bom primeiro tempo, jogou 7 jogos do Campeonato Brasileiro da mesma maneira. Goiás sempre tentando ali controlar o jogo. Certo que isso não vai acontecer em todos os jogos, né? O Goiás não vai conseguir manter esse padrão, mas o Goiás tem aí, com o Emerson Ávila, essa cara de time, né? O importante é que com o Emerson Ávila, o Goiás tem tido um padrão de jogo, e isso é muito importante para o Goiás. O Goiás tem nos trazido alguns receios, né? Principalmente no questão do ataque, né? Defesa, meio de campo tem contribuído muito, mas o ataque do Goiás tá devendo bastante. E pra gente falar um pouco mais de Bahia 1, Goiás 1, preparei aqui algumas informações com números do jogo pra gente analisar e debater e falar um pouco mais do que foi esse Bahia 1, Goiás 1, pela 7ª rodada do Campeonato Brasileiro da Série A. Então vamos falar aqui de Bahia 1, Goiás também 1. O gol do Bahia foi marcado por Everaldo. Queria que, hein? E o gol do Goiás foi marcado por ele, Bruno Melo, gol de falta. Jogo realizado na Itaipava Arena Fonte Nova nesse último sábado, dia 20, às 16 horas, pela 7ª rodada do Campeonato Brasileiro da Série A. Sempre agradecendo aqui os nossos parceiros da Space Green, loja dedicada a você, torcedor esmeraldino, a Verdão Transportes, Portão 62, seu pub de esportes em Goiânia, X-Pro 365, quem aposta ganha, Shopping do Escritório, móvel na sua medida e conceito Goiás, marca licenciada de produtos e acessórios do Goiás Esporte Clube. Público e renda na Itaipava Arena Fonte Nova, tivemos aí um público presente de 32.159 pessoas para uma renda de R$ 925.378. E o Goiás, como Goiás foi para campo para esse jogo contra o Bahia? Goiás que tem algumas ausências, o Morelli e o Vinícius seguem fora, a Podi ainda recuperando de dengue, Guilherme, Johnny Lucas, Mateuzinho, Felipe Bastos entregues também ao departamento médico. E tivemos também retornos importantes, né? Tivemos aí o retorno do goleiro Tadeu, que ficou fora de 5 jogos do Goiás, né? Teve uma fratura no dedo. A previsão era que pudesse voltar até com um prazo maior, né? Acabou voltando antes do esperado, né? O prazo inicial era de 3 semanas e voltou aí com pouco mais de 2 semanas. Então, o Goiás foi a campo com Tadeu no gol,
Bruno Melo, Lucas Raul, a dupla de zaga, Maguinho e Sander nas laterais, William Oliveira, Zé Ricardo, Dieguinho e Palacios no meio de campo, Alisson e Matheus Peixoto. Durante o jogo, entraram Dodozinho e Gabriel Novaes no lugar de Palacios e Alisson, Felipe Costa entrou no lugar de Matheus Peixoto e Bruno Santos no lugar de Maguinho. Goiás tomou 3 cartões amarelos durante o jogo, jogador de linha, né? O Emerson Ávila também tomou cartão amarelo nesse jogo. O Zé Ricardo, Maguinho e Alisson tomaram cartão amarelo. O Zé Ricardo tomando seu terceiro cartão amarelo está fora do próximo jogo do Goiás, jogo contra o São Paulo no Morumbi, no próximo final de semana. E aqui os números do jogo, Bahia 1, Goiás 1. Fazendo uma análise dos números do jogo. Goiás, ele fez um bom primeiro tempo. Excelente primeiro tempo do Goiás. O Goiás poderia ter aproveitado mais as chances que criou no primeiro tempo. E a gente fica com essa imagem na cabeça. No segundo tempo foi um jogo totalmente do Bahia. Tanto que você vê aqui as chances, né, os gols esperados eram muito mais por parte do Bahia do que por conta parte do Goiás. Né? Então a posse de bola final do jogo geral foi maior por parte do Bahia, 51% contra 49% por parte do Goiás. O primeiro tempo, a maior posse de bola foi do Goiás. E no segundo tempo do Bahia, né, chegando a ficar aí 60-40, né, no segundo tempo. O Bahia finalizou mais a gol. O Goiás teve 13 finalizações apenas a gol, maioria delas no primeiro tempo. E o Goiás está aumentando, né, aquele número que eu sempre falei. O Goiás finalizava muito pouco dentro do gol. E agora, melhorando esse número aqui, tendo aí 5 chutes a gol. Jogo com bastantes faltas assinaladas, né? 27 faltas ao todo. Então o árbitro, o Denis, né? Ele, como eu falei no vídeo pré-jogo, é um árbitro que gosta muito de dar muitas faltas, né? E nesse jogo o Goiás teve um número menor, né, de desarme e interceptações, né? O Goiás cedeu mais desarme e interceptações do que provavelmente fez. Aqui os números do jogo, aqui todos os dados aqui são do SofaScore, né? O Goiás teve, segundo o SofaScore, algumas notas bem baixas, né? Por exemplo, o Maguinho fez um bom jogo, né? Os laterais do Goiás estão bem consolidados, né? A linha defensiva do Goiás foi muito bem. E aqui temos um panorama, um gráfico, né? Aquele gráfico com o volume de jogo, né? Você nota que Goiás teve no primeiro tempo teve mais volume de jogo que o próprio Bahia. E no segundo tempo o Bahia teve mais ações do que o Goiás. Então o jogo foi bastante equilibrado. E aqui a movimentação do time do Goiás, a posição média do Goiás, antes e depois das substituições. Antes das substituições, o Goiás teve um padrão, né? Que ele mantém aquele padrão de ter no 4-4-2, né? Tanto o Zé Ricardo, quando é Zé Ricardo e Morelli, o desenho é bem semelhante, né? Aqui o Willian Oliveira e o Zé Ricardo. E o mesmo padrão, né? O ponta aqui à esquerda, aqui, que é o caso do Alisson, né? Jogando mais pela esquerda, o Dieguinho fazendo mais à direita junto com o Maguinho, o Palacios e o Matheus Peixoto. Depois das alterações, o Goiás manteve o mesmo padrão, né? Tendo aqui, por exemplo, o Bruno Santos um pouco mais avançado. O Bruno Santos entrou marcando muito a saída de bola aqui pelo lado esquerdo. E aqui, para mim, os destaques do Goiás em questão de movimentação, né? E também o destaque dentro do jogo. O Palacios fez um excelente primeiro tempo, foi o melhor jogador do jogo no primeiro tempo. Mas no segundo tempo deu uma caída, acho que o desgaste pegou um pouco. O Zé Ricardo, pra mim, dono do jogo, sempre, né? O Zé Ricardo é o grande maestro desse time do Goiás. A movimentação do Zé Ricardo é muito interessante, principalmente na parte defensiva. Também ele consegue conduzir o time para o ataque. E o Dieguinho, né? Veio de 2 jogos bem abaixo, né? Jogou mal contra o Flamengo, jogou mal contra o Botafogo. E aqui tem uma movimentação bastante interessante, criando oportunidades, posicionando bem aqui do lado direito do ataque. E aqui o mapa de calor, esse mapa de calor é do Footstats. O mapa de calor aqui, ele é um pouco pulverizado. Onde está esse azul mais clarinho aqui, o Goiás esteve, mas não esteve sempre. O Goiás precisa afunilar o seu jogo um pouco mais para a parte de ataque. Então o Goiás chegando um pouco menos no ataque aqui, né? Um pouco pela esquerda. O Goiás teve mais posse de bola pelo lado direito, você vê que aqui tem algumas manchinhas, né? Que aqui é mais o Dieguinho que joga aqui pelo esse lado. Então, o Goiás tende a não ter uma boa posse de bola no ataque, mas na intermediária o Goiás tem aqui um bom domínio do jogo e controla o jogo nessa zona aqui.
aqui a classificação do campeonato, né? Goiás, a rodada ainda não terminou, tem 3 jogos ainda a acontecer, mas o Goiás permanecendo aí na 15ª colocação. A campanha do Goiás agora tem 7 jogos, 2 vitórias, 1 empate e 4 derrotas, 6 gols marcados e 13 gols sofridos. O Goiás conquistou o seu primeiro ponto fora de casa e também marcou o seu primeiro gol fora de casa. O Goiás tem menos 7 gols de saldo, tem 33% de aproveitamento total no campeonato. Aqui aquele panorama mandante versus visitante que a gente faz. Então o Goiás conseguiu o seu primeiro ponto nessa linha aqui de visitante, tendo aí seu primeiro pontinho, 7 pontos no total, né? Goiás tem aí 2 vitórias em 3 jogos dentro de casa. Então, Goiás tendo um aproveitamento muito bom dentro de casa. E aqui a nossa projeção mês a mês. Em abril a gente conseguiu mais pontos que eu tinha projetado. E agora estamos cumprindo à risca aqui o que eu havia projetado. A vitória contra o Botafogo. Nesse primeiro confronto direto, né? Essa legendinha amarela aqui quer dizer que são confrontos diretos. Pontuar fora de casa. E eu havia projetado um ponto, conseguimos realizar um ponto, então temos aí 4 de 5 projetados. Projetei um empate contra o São Paulo, vamos ver se a gente consegue realizar aí essa pontuação, né, que eu espero aí de 5 pontos no mês de maio. E pode falar, estamos cravando, hein? Estamos cravando. Comparativo, que é o comparativo, nossos comparativos com o ano 2022, né? Então o que Goiás teve? Goiás, ano passado, estava na 16ª colocação e nesse ano estamos na 15ª colocação até o momento. Em caso de vitória de Cuiabá ou Corinthians, o Goiás pode perder posições. Esse aqui é o comparativo aqui na 7ª rodada, então estamos numa posição acima do que estávamos em 2022. Aqui também um comparativo com 2022, em questão de pontuação. Temos aqui um ponto a menos do que tínhamos em 2022. Então o Goiás tinha 8 pontos na 7ª rodada e agora estamos com 7 pontos aqui em 2023. Aqui a campanha do Goiás, né? O Goiás que na 7ª rodada do ano passado tinha também 2 vitórias, tinha 2 empates e 3 derrotas. E nesse ano a gente tem 2 vitórias, 1 empate e 4 derrotas. Sempre lembrando, pessoal, que aqui a gente não está comparando a sequência. Nesse ano temos um início bem mais complexo do que foi o início do ano passado. Ano passado o Goiás chegou a disputar aí jogos com Curitiba, Avaí e perdendo ponto para eles. Também teve jogos contra Palmeiras, Atlético Mineiro. Então a gente não está comparando aqui a sequência, e sim apenas o resultado frio, o resultado, tá? E os próximos jogos do Goiás. Goiás nessa próxima terça-feira enfrenta o Universitário pela 4ª rodada da Copa Sul-Americana, né? Confronto importante, né? Confronto de líderes no campeonato. Goiás que é o segundo colocado do Grupo G e o Universitário é o primeiro colocado. Goiás que empatou com o Universitário fora de casa, aquele jogo que o Goiás cedeu, né? Um empate no finalzinho do jogo. Então, jogo importante às 19 horas na terça-feira. No próximo sábado, Goiás enfrenta o São Paulo. Depois tem o jogo da volta, né? A final, o último jogo da final da Copa Verde. E depois tem um jogo em casa contra o Cuiabá, também confronto direto. Vamos iniciar uma sequência aí no mês de junho de 3 confrontos diretos que vão acontecer nesse mês de junho, nesse Campeonato Brasileiro. Então vamos falar um pouquinho do que foi o jogo e analisar aqui o que significa esse empate dentro do Campeonato do Goiás. O Goiás iniciou da mesma forma que ele sempre vem jogando e sempre jogou nesses 7 primeiros jogos do Goiás. O Goiás ele conseguiu controlar o jogo no meio de campo, coisa que é uma característica marcante do Goiás do Emerson Ávila. E uma coisa que eu notei que evoluiu dos últimos jogos para cá foi o espaçamento entre linhas. O Goiás cedia muito espaço entre as linhas defensiva e de meio de campo. O Goiás conseguiu ser um time mais compacto. Então o Emerson Ávila tem méritos nisso, porque foi um ajuste feito nos últimos jogos. O Goiás no jogo contra o Botafogo já corrigiu isso, repetiu isso no jogo contra o Bahia. Então o Goiás teve as ações do jogo no primeiro tempo. O Goiás controlava o jogo no meio de campo e o Bahia tinha algumas escapadas para chegar ao ataque. O Goiás conseguiu de certa forma aproveitar da deficiência defensiva que o Bahia tinha, né? O Goiás teve muitas chances. Infelizmente o ataque do Goiás não aproveitou as chances que teve no primeiro tempo. O Goiás teve ali 2-3 chances com o Alisson de sair na frente do placar. E quando o Goiás toma o gol, o Goiás estava melhor no jogo, né?
acredito até que não é infelicidade, né? O chute de fora da área bate no Bruno Mello, a bola caiu simplesmente no pé do artilheiro e ele meteu para dentro das redes. Logo em seguida a gente empatou o jogo, né? Um gol de falta do Bruno Mello. O Goiás, de certa forma, teve até chance de virar o jogo ainda no primeiro tempo. Teve chances com o próprio Alisson e também com o Matheus Peixoto. Mas aí encerrou para mim o jogo do Goiás. Porque o Goiás, no segundo tempo, ele voltou apenas para controlar e o resultado. O Goiás não quis se expor ao risco. O Goiás entendeu que o jogo não seria um tanto difícil. O Goiás não quis arriscar esse ponto que ele já tinha na mão. E teve até uma chance bem clara de sair na frente. O Gabriel Novaes se antecipa, né? Rouba a bola do zagueiro do Bahia, sai cara a cara com o goleiro e chuta em cima do goleiro. Essa foi a chance mais clara que o Goiás teve em todo o jogo. O Bahia também teve sua chance. O Bahia foi mais perigoso que o Goiás no segundo tempo, agrediu mais, mas com pouca efetividade. Teve ali duas chances bem boas, né? Uma clara ali com o Jacaré, que ele cabeceia para fora. Outra também com o Jacaré, que ele chega de frente pro gol e chuta por cima. Mas, de certa forma, um jogo controlado. O Goiás conseguiu esse ponto, que é muito importante para as pretensões do Goiás. O Goiás está seguindo aquela cartilha do campeonato de pontos corridos. Os confrontos mais difíceis, o Goiás não conseguiu pontuar, mas nesse jogo fora de casa, que era um confronto direto, o Goiás conseguiu esse ponto, que é importante. É um empate, como eu disse na análise dos números. Às vezes, a gente fica aquele recorde do primeiro tempo. O Goiás poderia sair com um resultado melhor no primeiro tempo. No segundo tempo do Goiás, o Goiás teve aquela chance com o Gabriel Novaes, mas no geral, no segundo tempo, o Goiás só teve aquela chance com o Gabriel Novaes. O Goiás não teve outras chances claras de gol, o Goiás não cria essas chances, e o Goiás precisa evoluir nessa questão do ataque. O ataque do Goiás não tem funcionado, os jogadores, né, o segundo atacante, o Goiás tende a não acertar, apesar de que, dos que jogaram, né, dos piores, o melhor é o Alisson, que jogou ontem, perdeu chances, mas taticamente é um jogador que ajudou bastante o time do Goiás, porque Diego Gonçalves, Vinícius, deixam o lado esquerdo do Goiás bastante exposto, coisa que o Alisson não deixou, e ontem a missão era muito difícil. Ontem do lado direito tínhamos Ademir e Jacaré, então o Alisson junto com o Sander dificultaram bastante aí a vida desses dois pontas, né, desses dois jogadores do lado direito do Bahia. O jogo que trouxe para nós o primeiro ponto do Goiás no campeonato, também o primeiro gol, e o que significa para nós? Que estamos em evolução, Goiás vendo a evolução gradativa, e o Goiás está conseguindo competir dentro do campeonato. Isso é o que mais interessa. Mas também o Goiás aí, vindo de dois jogos dentro do Campeonato Brasileiro da Série A, com 100 derrotas. Então o Goiás tendo a sua primeira sequência sem derrotas dentro do campeonato. Gostaria de ouvir de você, deixe nos comentários a sua opinião sobre o jogo, o que você viu desse Bahia e Goiás, o que você achou desse ponto fora de casa, daria para trazer um resultado melhor? Deixe aqui nos comentários. Gostaria de agradecer você que viu esse vídeo até agora, deixe o seu like, se inscreva no canal se não for inscrito, ative o sininho para os próximos vídeos e próximas lives. Nessa segunda-feira tem live Verdão com mais análise, informação e bastante resenha sobre o Goiás Esporte Clube. Quem falou com você foi Guilherme Sampaio Sampamito. Até o próximo vídeo ou a próxima live. Fui!